Olá, turma, tudo bem com vocês? Hoje é dia 5 de agosto de 2021, quinta-feira. Nós vamos hoje fazer nossa aula de Ciências da Natureza no material do SESI. Estamos estudando a unidade 3. Vamos realizar a atividade 3 e 4, páginas 50 e 51. Prepare então aí o seu material de Ciências da Natureza e vamos para a nossa aula. Vamos então conversar sobre a atividade 3. Para criar gado é necessário solo com gramíneas, plantas para alimentá-lo e água limpa. Vocês possuem aí uma imagem e uma legenda que descreve o que tem nessa imagem. Nós temos aí a criação de gado em zona rural de Londrina, no Paraná, em 2016. Observando essa imagem, eu quero que vocês me digam aí lá na letra A. O que aconteceu com a vegetação natural que havia na região antes da criação de gado? Então, antes de colocar esses animais aí, esses bois, essas vacas, existia alguma coisa aí. O que vocês imaginam que era da vegetação natural? Quer dizer, já existia ali antes do homem chegar. Antes das pessoas chegarem, construir casa, colocar os gados, o que existia nesse local? Vocês imaginam? Olhem aí, faz parte da natureza. O que tem na natureza antes que o homem faça qualquer alteração nela? Existem muitas árvores, né? Uma vegetação natural, árvores, plantas, muitas, né? E numa variedade grande. Quando o homem chega, ele precisa de um espaço, nesse caso para criar o gado, e aí acontece o quê? O homem derruba essas árvores, retira ela para que tenha um espaço para fazer o seu uso de acordo com a sua necessidade naquele momento. Nesse caso, a criação de gado. Nós precisamos do gado, nós precisamos da carne bovina, nós nos alimentamos dela. Então, o homem utilizou desse espaço para criar o gado, o que tem o seu lado positivo e o seu lado negativo. Então, nesse momento, pense aí, qual é a parte boa, o que tem de bom nessa criação de gado e o que o homem fez de ruim para essa vegetação natural, para esse habitat natural que existia ali. Vamos então para a letra B. O gado pisoteia o solo, que se torna duro como pedra. Nesse local, nada mais cresce. Depois de ter sido usado como pasto para o gado, o solo pode ser usado para a agricultura. Então, olha aí, ele já está avisando para a gente, já está nos dando a dica que quando a gente tem essa criação de gado num local, a terra, o solo fica muito duro. Será possível plantar alguma coisa nesse local? Olha aí, eu coloquei uma imagem, quero que vocês observem. O local onde os animais estão só tem terra. E ela é uma terra, é um solo bem duro. Olha atrás deles. Olha quanta vegetação tem aqui atrás. Que é um local onde esses animais não conseguem pisar e nem ir lá se alimentar desse pasto. Então, é possível plantar depois que o gado já pisou em todo esse solo, em toda essa terra? Você vai me dizer se sim ou se não e explicar o porquê, sim ou não. Número 4. A madeira é um recurso natural orgânico porque é retirada de organismos vivos. As árvores. Seu uso começa com a derrubada das árvores que formam uma área descoberta da floresta. Foi o que nós acabamos de dizer, né? Nós precisamos do recurso natural e precisamos do espaço. Então, o homem, o ser humano, retira desse local as árvores, causando aí um desmatamento, né? E nós vamos então agora pensar um pouquinho sobre isso. Vocês têm também uma imagem e uma legenda. Área desmatada na floresta amazônica, no Amazonas em 2010. Depois de serrados, os troncos das árvores são transportados até as serrarias, onde são cortados em tábuas e vendidos. Nós precisamos dessa madeira para fazer muitos objetos. Então, contem aí para mim, para que a madeira das árvores é usada? Nós usamos para fazer o quê? Olha aí ao seu redor na sua casa
E diga aí, quais objetos você está vendo aí, ou qual o uso que nós podemos fazer da madeira que é retirada das árvores? Letra B. As leis brasileiras não permitem a extração de árvores de florestas das reservas. No entanto, muitas árvores são cortadas. Por que isso acontece? Nós temos no Brasil regiões que são reservas, são preservadas por lei, mas mesmo assim elas são cortadas. Por que isso acontece? Quem corta essas árvores desses locais que eram para ser eram para ser das reservas, não era para ser preservada e ninguém cortar? Quem é que corta? Por que isso acontece e eles acabam cortando? Pensem um pouquinho aí, qualquer dúvida entre em contato, tá bom? Letra C. Como podemos evitar o corte das árvores para o uso da madeira e preservação das florestas? É possível evitar o corte das árvores? Como nós podemos fazer isso? Então, respondam aí nessa letra C. E letra D. Poderíamos não usar a madeira para fazer móveis, janelas, portas, armação de telhados, violinos, violões e tantas outras coisas? Então, nós temos muitos objetos, muitas coisas que nós utilizamos a madeira para fazer. Daria para fazer essas mesmas coisas utilizando outro material? Ou como nós poderíamos fazer para não usar a madeira e ter esses mesmos objetos? Daria para usar algum outro? Daria para reciclar? O que vocês imaginam? Explica aí a sua resposta, porque a seguir nós vamos ter uma atividade complementar. Essa atividade complementar não vai ter nenhum registro. Vocês poderão conversar aí com o responsável que está perto de vocês, que acompanham as aulas, enviar um áudio para o professor ou para a professora contando sobre essas perguntas que nós teremos a seguir. Então, nós não teremos o registro no papel, tá bom? Vamos ver. Nós temos aí uma imagem e vocês terão que descrever qual material que é utilizado para fazer esses objetos que estão que está sendo mostrado aí. Então, por exemplo, a janela. Que material é utilizado para fazer esse vidro da janela, né? Muito fácil. O despertador, que material nós utilizamos? Livros, qual é o material que nós utilizamos para fazer os livros? Um abajur, a cama, a coberta. Então, escreva não, né? Perdão. Pense aí, conversa com quem está aí junto com você, o seu responsável, ou mande um áudio para a professora ou para o professor, contando sobre esses materiais para fazer esses objetos. Agora observe, nós temos aí duas janelas, janela 1 e janela 2. Observando essa janela, a janela 1 é feita de qual material? Metal, papel, tecido ou madeira? E a janela 2 é feita de qual material? Observem bem as características da janela 2. Agora nós vamos observar os diversos objetos que estão abaixo e marcar os objetos que não são feitos do mesmo material. Então, olha lá, letra A. Nós temos alguns vasilhames de produtos e uma cadeira. São feitas do mesmo produto? A letra B, nós temos uma camisa e um cobertor. Eles são feitos do mesmo produto? Letra C, uma mesa e lápis. São feitos do mesmo produto? E na letra D, uma meia e uma borracha. Elas são feitas do mesmo produto? Lembrando, eu quero saber qual delas não é feito do mesmo material. Então, nós temos dois objetos. Eu quero saber quais desses dois objetos são feitos de materiais diferentes aí. Estão separados entre letra A, B, C ou D, ok? Depois nós temos algumas perguntas do que o material da letra A é feito. Esses objetos são feitos de que material? Letra B, letra C e letra D, ok? Agora nós temos novamente duas imagens, são bolas. De um lado nós temos bola de madeira, do outro bolas de plástico. Temos aqui algumas perguntas sobre essas bolas. Se você já brincou de bola de madeira, se já brincou com bola de plástico, se daria para brincar de futebol com a bola de madeira, qual você escolheria para brincar de futebol? Bola de madeira, bola de plástico? Então leia com bastante atenção essas perguntas. Você pode ir conversando com quem está aí com você
e amadurecendo a sua ideia sobre a matéria-prima desses objetos, ok? Ao longo do tempo, o mesmo objeto foi produzido utilizando diferentes materiais. Veja abaixo a evolução, um exemplo da evolução da roda. Então, olha lá. Essa primeira roda, ela é feita do quê? Vidro, metal, madeira, pedra. E a segunda? Ela é feita do quê? Observe aí com atenção. E a terceira, que é a que nós utilizamos agora, ela é feita do quê? De pedra? De vidro? Então, assinale aí qual alternativa você... Assinale não, converse com quem está junto com você, tá bom? E agora, para terminar, nós temos novamente uma pergunta sobre essas rodas, tá? Observe atentamente elas e marque uma frase que é correta. Uma delas é uma frase correta. Será que as rodas sempre foram feitas do mesmo material? São todas iguais? Todas de pedra, todas de madeira ou todas de metal? Ao longo do tempo, as rodas foram feitas de diferentes materiais. As rodas de pedra são as melhores e são utilizadas até hoje? Será que nós utilizamos a roda de pedra? Ou um objeto só pode ser feito com um único material? Só dá para fazer um objeto com o mesmo material? Só de pedra ou só de madeira? Então, converse aí sobre essas perguntas com quem está junto com você, amadurece a sua ideia e envie um áudio para o professor ou para a professora. Uma boa aula para vocês, estamos à disposição para qualquer dúvida e até a próxima!